Tielurudoketala. Ouma puinja. Kofiro. Tielurudoketala. Essa exposição é uma forma de voltar ao Rio, né? Depois de tantos anos, foi aqui que abriu para mim o caminho, né? Como profissional. Não é uma hora como amador, depois como profissional, em 65, na Galeria Bonino. A cosmogonia dos símbolos é uma forma sintética de voltar à questão, às nossas raízes, né? Às nossas raízes africanas, afro-brasileiras, aos orixás, os deuses do além, né? Desse além criado por Odudua, enfim. Então é uma volta a isso, depois de muito tempo, depois de passar por essa questão do gesto, da abstração, da geometria. Então eu juntei a geometria, o gesto, a essa cosmogonia dos símbolos. Emanuel Araújo, 50 anos da sua trajetória. Como você define esses 50 anos, resumidamente, é claro? Resumidamente, pois é, uns 50 anos de trabalho, né? Foi um obcecado pelo trabalho, sempre fui um obstinado pelo trabalho e sempre achei que o trabalho é que leva as pessoas a algum lugar, não é? Sobretudo quando se nasce no Brasil, quando se nasce na Bahia, quando se nasce preto, quando se nasce pobre. Então só resta mesmo o trabalho. E é o trabalho que eu persegui e persigo até hoje. E é isso que eu faço, e faço, espero que bem, né? E uma hora faço trabalho com o meu trabalho pessoal de artista, outra hora faço um trabalho público, que eu gosto muitíssimo, com os museus e tudo. Então, é isso, é o trabalho. Trabalho dele, conheço os livros que ele publicou com uma mão afro-brasileira, que é belíssimo, inclusive tem uma foto minha lá com Abdias Nascimento, quando nós estávamos no Teatro Monumental do Negro. Quando nós fizemos o Otelo, eu fazia a Desdemona e o Abdias fazia o Otelo na peça de Shakespeare.
E eu fiquei muito feliz quando vi agora aqui na exposição essa foto do livro da mão afro-brasileira. E essa exposição está tão belíssima, tão linda, tão linda, tão linda, que eu comecei a entrar ali e me senti assim, arrepiada, de tão comovida que eu fiquei. Emoção é o que você sente diante de cada escultura, de cada xilogravura, de cada quadro, Emanuel. Porque o Emanuel é um artista inteiro. Ele tem a sabedoria de usar toda a nossa herança cultural de uma maneira contemporânea, de uma maneira moderna, de uma maneira artística, que não fica circunscrita apenas ao documento. Eu acho que o que me emociona, Emanuel, é a interpretação que ele dá à herança cultural negra. Mas cada vez que eu vejo um trabalho do Emanuel, né, uma fase nova, um trabalho novo, com as mesmas referências, no caso, aqui nós temos especialmente a coisa da religiosidade negra, isso me encanta muito. Eu estou muito feliz de poder participar, de ter visto essa exposição. Vou voltar outras vezes aqui.